Estás a ficar grandinho. Eu sou um rapazinho, embora pequenino, tenho muito tino, sou rouca. Tanta coisa para aprender, novidades para ver, é tão bom crescer, sou rouca. O meu mundo gira, está sempre a mudar, mas a mãe e o pai estão cá para ajudar. Que giro, olha bem para mim, às vezes já sou um chifrinho, crescer é mesmo assim. Sou rouca, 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 sou rouca. Sou eu! Um jardim zoológico nas traseiras. O Rouca estava todo entusiasmado porque ia ao jardim zoológico com os amigos. Os macacos, papá. E os leões. Oh, não. Olha para as horas. Luís e a Clementina devem estar a chegar. É melhor despacharmos-nos. Pronto. Tens a certeza que não precisas de ir à casa de banho? Se calhar preciso mesmo. Não vamos ao jardim zoológico. Lamento imenso, mas o Berto está com uma dor de dentes terrível. Será que posso deixar o Luís e a Clementina contigo enquanto eu o levo ao dentista? Claro, não há problema. Não pode levar-nos ao jardim zoológico? Não, fofinha, tenho pena, mas não posso. Estou com muito trabalho para fazer. E o papá do Rouca também. O Rouca, o Luís e a Clementina estavam muito decepcionados por não poderem ir ao jardim zoológico. Lamento muito que não possam ir hoje, mas se calhar podem ir noutro dia. Porquê que não vão lá para fora brincar? Estamos aborrecidos, mamã. Bem, se não vão brincar, podem ajudar-me com a roupa. Olha, sou uma zebra. E que linda zebra tu me saíste. A Clementina é uma zebra. A Clementina é uma zebra. Zebra, zebra. A Clementina é uma zebra. A Clementina é uma zebra. Afinal, talvez nem precisem de ir ao jardim zoológico. Parece que temos animais selvagens aqui mesmo. Ora bem, que animal podes ser tu, Luís? Uá! Sou um urso gigante. Uá! Então eu, mamã? O que eu posso ser? Sou ameias. Bem, não tenho a certeza. Vamos ver se conseguimos pensar em alguma coisa. Consertei a máquina de secar. O que é que se passa? Queria ser um animal como a Clementina e o Luís. Isso é um problema. Vamos ver se o conseguimos resolver. A Clementina é uma zebra. E o Luís é um urso. Urso, urso! Mas o que é que eu posso ser? Tartaruga, tartaruga! Aí está uma ideia. Queres ser uma tartaruga? Sim! Muito bem. Precisas de uma carapaça. Preciso disso. O Rouca percebeu que o cesto da roupa dava uma carapaça de tartaruga perfeita. Olha, sou uma tartaruga, sou uma tartaruga. A busca. Espera! O que é, Rouca? Dás-me uma ajuda? O Rouca tinha material de desenho novo e queria que a mãe o ajudasse a fazer qualquer coisa. Neste momento não tenho tempo. A Júlia depois ajuda-te. Eu queria que fosses tu a ajudar-me. O Rouca não estava nada contente. Não gostava que a mãe não tivesse tempo para ele. Tudo pronto. A Júlia ainda não veio? Eu quero que a mamã me ajude! Nós agora temos de sair. A mamãe não tem tempo para brincar. Não nos demoramos muito, prometo. E tu gostas de brincar com a Júlia? Olá a todos.
Olá, Júlia. Entre. Olá, Rosita. Oh, olá, Ruca. Há algum problema? O Ruca estava triste demais para dizer fosse o que fosse, mas a Júlia percebeu logo o que se passava. O que é que tens aí? Quero desenhar qualquer coisa. Quero que a mamãe me ajude. Eu posso ajudar-te se quiseres, mas trouxe um jogo fantástico para jogarmos os dois. Um jogo? Onde está? Está aqui. Mas onde? Aqui mesmo. Podes não acreditar, mas não precisamos de mais nada para a nossa busca. O que é isso? Numa busca há uma lista de coisas que temos de encontrar. Uma lista? Parece que se vão divertir imenso, fofinho. Até logo. Ora, muito bem. Diz aqui que a primeira coisa a procurar é uma pena. Estou ansiosa por ver como nos portamos. E tu? Para ser bom neste jogo, tem de estar preparado para pensar um bocadinho. O Ruka não tinha a certeza de ter percebido o que a Júlia disse. Ainda estava a tentar entender o jogo. Por exemplo, onde é que pensas que é o melhor lugar para se encontrar uma pena? Não sei. De onde é que vêm as penas? Não te lembras? Dos pássaros. Bem pensado, Ruka. E há muitos pássaros no parque, não é? Olha, Júlia. Estou a vê-los. Se há pássaros lá em cima, deve haver penas cá em baixo, de certeza absoluta. Olha, olha, encontrei uma pena. Muito bem, Ruka. Vamos guardar todos os nossos objetos da busca aqui, está bem? O Ruka estava a divertir-se muito. Estava morto por saber qual era o próximo objeto da lista. Diz aqui bolota. Onde é que pensas que podemos encontrar uma bolota? Dou-te uma pista. As bolotas vêm dos carvalhos. E os carvalhos têm folhas assim. Consegues encontrá-las? Eu também! Olha, Júlia! Muito bem, Ruka! Vês? Eu bem te disse que vocês iam gostar deste jogo. Eu encontrei tudo e a Rosita não encontrou nada. Mas tu não sabes o que ela pode encontrar. Ora, o que é a seguir na lista? Uma coisa púrpura. O Ruka procurou no parque todo. Mas nada do que encontrou tinha a cor púrpura. Até que finalmente... Olha, Júlia, uma coisa púrpura. Bem, tens razão. Mas isto pertence a alguém, não achas? Não podemos levá-lo connosco. Púrpura! Grande busca, Ruka. E grande ajuda, Rosita. A próxima coisa da lista é um gancho de cabelo. Acho que isto quer dizer que temos de voltar para casa. Um gancho de cabelo. Ups. Hey. Saiu sozinho. Bem, Ruka, acho que isso pode ser considerado válido nesta busca. Mas o que temos de procurar a seguir é uma tampa de garrafa. E não precisas de a procurar no meu cabelo, porque sei que ele não tem tampas de garrafa, de certeza. Está bem, Júlia. Vamos pensar, Ruka. Onde pode haver uma tampa de garrafa? Já encontrei! É assim mesmo, Ruka. Segundo a minha lista, só falta encontrar uma coisa. Um sino. Não te esqueças. Pensa. O Ruka ouviu um sino, mas não conseguia ver nenhum. Começou a pensar que talvez viesse do andar de cima. Seguiu o som do sino até ao quarto da Rosita. O sino! Preciso dele, Rosita!
Ruca, achas que podes dizer à Rosita porque é que precisas do sino do ursinho dela? Rosita, emprestas-nos o teu sino para a nossa busca? Viva! Vocês conseguiram tudo o que se pedia na lista! Viva! Conseguimos! O Ruca estava ansioso por mostrar aos pais o que ele e a Rosita e a Júlia tinham feito naquela tarde. Sabes, era simpático descobrirmos uma forma especial de mostrar ao papai e à mamãe as coisas que encontramos. O Ruca pensou naquilo e teve uma ideia. Boa ideia! A Rosita e eu ajudamos. Olá, Júlia. Olá, meus queridos. Divertiram-se com a vossa busca? Sim! Olha! Então sempre conseguiste fazer a busca e o teu desenho também, não foi? Vês como foi bom teres brincado com a Júlia esta tarde? Quero que ela venha cá à casa outra vez. Traz um jogo novo quando vier, Júlia? É claro que trago, Ruca. Adoro fazer jogos contigo e com a Rosita. Cozinheiros a mais. Estava à espera da Júlia, que vinha tomar conta dele. Ele gostava muito que a Júlia viesse. Ainda não há sinais da Júlia, Ruca? Ela nunca se atrasou assim. Eu deixei recados por todo o lado, mas não consegui encontrar outra babysitter. Lamento, querida, mas assim não podemos ir ao casamento. Olá, Sr. Sintra! O Ruca gostava muito do Sr. Sintra e, de repente, pensou que ele podia dar um excelente babysitter. Queres ficar a tomar conta de mim, Sr. Sintra? Eu? Babysitter? A sério? Mamã, papá, o Sr. Sintra vai tomar conta de mim. Ruca! Desculpe, Sr. Sintra, não era a minha intenção que o Ruca... Não diga isso, eu tenho muito gosto. Mais depressa, cavalinho, mais depressa! Vai um petisco, meninos. Sabe fazer um bolo, Sr. Sintra? Na última vez que o Ruca foi visitar o Sr. Sintra, ele estava a fazer um bolo. E agora o Ruca queria mesmo que ele fizesse outro dos seus bolos deliciosos. Gostaste mesmo do meu bolo, não foi? Mas já que a cozinha não é minha, vais ter de me ajudar, está bem? Pode usar o avental da mamã para não se sujar. Vou precisar de 3 ovos. Podes ir buscá-los? Agora a manteiga. Fantástico! Sabes onde é que a tua mamã guarda os tachos e as panelas? Eu vou abrir! Senhora Ana! Olá, Ruca! Ouvi dizer que precisavas de alguém para tomar conta de ti. Eu, Senhor Sintra, estamos a fazer um bolo. Olá, Senhor Sintra! Parece que precisa de ajuda. O que posso fazer? Muito bem, Ruca! Agora temos de juntar a parte mais importante. Chocolate! Olá, Ruca! Desculpa ter chegado tão tarde. Uau! Ao que parece, já tens 3 babysitters. Olá, Júlia. Também vem tomar conta deles? Nesse caso, acho que posso ir embora. Mas não pode ir já embora. Tem de ficar para comer o bolo. O Ruca estava orgulhoso do bolo que tinha feito e muito feliz por ter tanta gente para o partilhar. Ruca está delicioso. O Sr. Sintra e a Sra. Ana ajudaram-me, mas a ideia foi minha. Acho que a Rosita também está a gostar. Olá, já voltamos. Ei, olá a todos. Voltamos mais cedo porque pensámos que o Sr. Sintra precisava de ajuda. Estamos a fazer uma festa. Estou a ver. E tem um bolo. Olha o que nós trouxemos. Obrigado, mamã. Mas o nosso é muito melhor. O campo de morangos. Vamos lá, Ruca. Já estás pronto para ir? Sim. Eles já chegaram? Devem estar a chegar. A mochila está pronta. O Ruca estava muito excitado. Hoje ele ia a um piquenique com a família da Clementina.
Olá, Ruca. Pronto para o nosso grande dia? Vamos lá, Ruca. Está na hora. Papá? O Ruca ainda não estava completamente pronto. Havia uma coisa que tinha de fazer primeiro. Íamos esquecendo o ursinho. Já está tudo? Diverte-te, Ruca. Papá, não podes vir connosco? Hoje não. Tu és o convidado especial da Clementina. Voltamos antes de jantar. A Clementina e o irmão estavam a brincar os dois. E o Ruca sentiu-se um pouco posto de lado. Porquê é que não fazem um jogo com o Ruca? Já sei! Vamos jogar ao carro amarelo. Como é que se joga? É fácil. O primeiro a ver um carro amarelo grita bem alto. Parecia um jogo engraçado. O Ruca pôs-se logo à procura. Carro amarelo! Agora jogamos ao carro vermelho. Estou a ver um. Desta vez ganhei eu. E eu estou a ver um morango. Olhem! Uau! Já chegámos, meninos. O Ruca nunca tinha visto um campo de morangos. Achava que era como outro campo qualquer. Não via morangos nenhuns. Por enquanto. Acho que é melhor o ursinho ficar no carro, Ruca. Porquê? Eu levo sempre o ursinho comigo. Ele fica muito bem aqui à tua espera. Além disso, vais precisar das duas mãos para brincar. Muito bem, meninos. Quero que esperem aqui enquanto eu vou buscar os cestos. Eu volto já. Está bem. Vamos a uma corrida. O primeiro a chegar ao fim do carreiro ganha. Anda lá, Ruca. O Ruca não sabia se devia ir, uma vez que a mãe da Clementina dissera para ficarem ali. Mas também não queria ficar fora da corrida. Partida! Ai! Au! Estás bem, Ruca? Oh, não! Olha para o teu joelho! Está a sangrar! Mamã! O Ruca não se tinha magoado. Mas quando viu o joelho todo vermelho, já queria a mãe. Oh, não, o que aconteceu? Deixa-me ver, Ruca. Vocês tinham de esperar por mim. Bom. Ei, espera lá. Olha para isto. Não é sangue. Estás bem? Quando o Ruca percebeu que não estava a sangrar, sentiu-se muito melhor. Afinal, não se tinha magoado. Caíste em cima dos morangos. Pois foi. Olha, apanham-se assim. E só se apanham os vermelhos. Os verdes não, porque ainda não estão maduros. Então, vamos lá começar. Vá lá, cada um com o seu cesto. Vou ser a primeira a encher o cesto. Ah, é? Aposto que vou apanhar o maior morango que há aqui. O Ruca estava com muita curiosidade. Adorava procurar os vermelhinhos que estavam debaixo das folhas. Tinham um aspecto delicioso. Um para o papá, um para a mamã, um para mim, um para a Rosita, um para mim, um para o ursinho. E assim, o Ruca foi apanhando e apanhando muitos morangos. Mas o seu cesto nunca mais se enchia, porque ele estava sempre a comê-los. Vamos lá, meninos. Vamos fazer um intervalo para o almoço. Olha, o meu cesto está cheio. Aham, fui a primeira. Está bem, mas encontraste o maior morango de todos? Este é grande. E tu, Ruca? Ainda não acabei. Eu ganhei porque apanhei o maior morango do mundo. Deixa-me ver, Berto. Uau! Berto, tiraste uma maçã do cesto do piquenique. Uma maçã? Batuteiro! O almoço está pronto, venham lá.
que é que se passa, Ruca? Não tens apetite? O Ruca não tinha apetite porque tinha comido muitos morangos. E doía-lhe um pouco a barriga. Ah, estou a ver que já comeste muito. Bem, podes almoçar mais tarde. Mas a partir de agora deves pôr os morangos no cesto e não na barriga. Está bem? Toma, Ruca. O ursinho ajuda-te a ficar melhor. Passado pouco tempo, a barriga do Ruca estava melhor. E então ele almoçou. Queres o sumo, ursinho? Tens a certeza que estás bem, Ruca? Vamos voltar para casa. Mas o Ruca queria ficar e apanhar mais morangos. Queria ter o cesto tão cheio como o da Clementina. Mas o meu cesto não está cheio. Mamãe, eu quero ficar. Está bem, podem apanhar mais alguns morangos até irmos embora. Uau! Está cheio. Só mais um. Já não há espaço, Ruca. Toma, ursinho, um morango só para ti. E foi assim que o Ruca passou o seu primeiro piquenique a apanhar morangos. Ficou cheio de vontade de repetir a experiência.